Mais um vídeo para vocês e olha, quarto dia de alta consecutiva aqui na Babe Doge. Aonde é que esse token, onde é que essa criptomoeda vai parar, hein, galera? Tô dando uma olhada aqui no gráfico, né? Tava fazendo uma análise aqui no gráfico diário e olha só. Essa zona aqui, né, foi rompida, era um suporte e aí rompeu, virou resistência, veio aqui, deu uma segurada, mas agora rompeu com tudo. Ele tem muitas chances de voltar aqui agora, não rompeu a máxima histórica ainda. É, tem alguns vídeos aí no YouTube dizendo que rompeu a máxima histórica, não rompeu a máxima histórica dele aqui no par Baby Doge Tether, tá? O USDT é 5206 e ele chegou a atingir aqui 4814, tá? Provavelmente ele vai fazer isso aqui, ó. Dá mais algumas, né? Várias carteiras efetuaram o lucro nessa alta aí e ele deve bater aqui nesse suporte. Quando ele bater aqui nesse suporte, pode esperar aí uma valorização absurda dessa criptomoeda. E aí sim, tem grandes chances de romper a máxima histórica e buscar uma nova ATH. Outra coisa boa para quem é holder, assim como eu, em Baby Doge. Ela vai ser listada na Binance, ela tem uma possibilidade alta de cortar um ou até dois zeros, sendo uma meta possível, ou até três zeros, tendo, né, uma meta mais ousada. Mas ela queimou 5 quadrilhões, né, no valor de 11 milhões de dólares. Isso é muito bom, porque o supply é de 420 quadrilhões e foram queimadas 5. Isso mesmo, 5 quadrilhões de moedas. O preço está em alta já tem vários dias, é por isso que eles estão fazendo questão de enfatizar aqui a alta. Mas por que dessa alta toda? Vou mostrar para vocês aqui agora que tem muita gente entrando nesse token, né? Só que com valores um pouco mais altos. As pessoas estão realmente acreditando que ela vai ser listada agora no dia 10. Eu vou mostrar para vocês aqui, ó. As pessoas estão começando. Já ultrapassou o número de holders da Shiba Inu, tá? Que a Shiba Inu tá na posição 13. Essa aqui tá na posição 2820. Muito distante, né? A Babydoge está muito distante da página 1 do CoinMarketCap lá das 100 criptomoedas com maior valor. Mas se realmente nesse dia 10 a Binance listar, vocês podem esperar que aqui vai cair várias casas, tá? Isso aqui são pessoas entrando no projeto, tá? E aqui a quantidade, ó. 1.000, 1.000, 1.000, 1 bilhão, 12 bilhões, 7 bilhões, 800 milhões, 334 milhões. Na verdade, até baixou um pouco. Ontem eu tava olhando aqui, as pessoas estavam comprando já trilhões, né? E não são baleias. Pessoas comprando 400 dólares, 500 dólares. Lembrando que esse vídeo não é nenhum tipo de recomendação de compra ou de venda desse ativo, tá? Quando eu peguei ela tava na casa 2 e já tá aqui no dígito 4. Mas vamos fazer uma conta para ver se ainda é interessante entrar nesse momento. Ao meu ver, é muito interessante sim entrar antes que ela seja listada na Binance, tá? E essa valorização aqui de 23% e essa valorização que vem tendo aí nesses últimos dias são pessoas entrando justamente por isso, tá? Não são holders que vão ficar por muito tempo. É muito provável que depois que ela seja listada, ela dê aquele pump e logo em seguida o dump. Mas eu, no meu caso, vou manter para longo prazo. Então vamos lá, pessoal. A conta é bastante simples, tá? Vamos supor que você compre a quantidade que eu comprei. Eu comprei 7 bilhões 941 milhões de tokens por 12 dólares. Hoje com 12 dólares você vai comprar um pouco menos. Vamos supor que você compre 7 bilhões 125 milhões 365 988. Só uma suposição, tá? É, no valor atual que tá o primeiro dígito depois dos zeros é o dígito 4. Então vezes 0,00000060, supondo que ela cortou dois zeros, né? No momento atual ela tem oito zeros ainda. Igual ao dígito 4, igual 2.850 dólares. Se você comprar no valor atual nesse momento, né, mais ou menos 12 dólares, se transformarão em 2.850 dólares se ela cortar dois zeros, que multiplicados por 5,70 no valor em reais dá 16 mil reais. Então, basicamente,
60 reais viraram 16 mil se ela cortar dois zeros. Agora vamos supor que ela corte três zeros. A conta é o seguinte: 7 bilhões, né? Só colocando um número totalmente hipotético aqui, tá, pessoal? Porque eu comprei mais ou menos 7 bilhões e 941 milhões. Então, como o preço subiu, eu tô colocando que você comprou um pouco a menos. Vezes 0,00000, supondo que ela cortou 3 zeros, o que é muito mais difícil, mas que não é impossível, sendo que a Shiba Inu tá lá no ranqueamento 13 e essa que tá no ranqueamento 2820, tem muita coisa para crescer ainda, hein? Tem muita gordura para queimar. Dígito 4, que é o primeiro dígito logo após os zeros, você conseguiria 28.494 dólares, que multiplicados por 5,70, seus 60 reais basicamente iriam virar 162 mil. Olha, já é um bom patrimônio. Se você investir isso aqui em fundos imobiliários, em bons fundos imobiliários, você ganha mais de R$1.000 por mês só em renda passiva. Se você que está assistindo meu vídeo aqui não entende muita coisa sobre fundos imobiliários ou outros tipos de renda passiva, eu vou deixar o link do meu Instagram aqui na descrição, tá? Lá eu passo minhas operações diárias do day trade e também algumas dicas de investimentos em fundos imobiliários e também em cripto, tá? Se te interessar, o link está na descrição. Então é isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje, da Baby Doge, tá? Um token que está sendo muito, mas muito comentado em todas as redes sociais. Praticamente em todo lugar tem a hashtag Baby Doge. E por ela estar sendo muito negociada, né? Seu volume de negociação em todas as corretoras que ela está listada está extremamente alto. Cria, né? Chama a atenção da Binance para ser listada lá também. Porque a Binance quer mais clientes, né? E como ela que tem muitos holders, a quantidade de clientes que a Binance vai ganhar depois que essa criptomoeda for listada lá, gigantesca. Ela alcançou aqui a marca de 706 mil seguidores, né? Está se aproximando do 1 milhão. E é um projeto que, como vocês conhecem, ela tem uma parte também filantrópica, né? Onde ajuda, faz doações e ajuda instituições de caridade voltada para animais. E ainda tem muitos outros projetos, tá, em desenvolvimento, que se ela realmente conseguir entregar, esse token vai ter uma valorização absurda. Eu sou o Paulo, vou ficando por aqui. Espero você no próximo vídeo. Não se esquece de se inscrever no canal, deixar o seu like, sua contribuição. Pode deixar sua dúvida também, que eu respondo com o maior prazer. E até o próximo vídeo.